bem com você aí do outro lado da telinha? Olha, hoje eu estou aqui para falar sobre a nossa promoção de fidelidade do mês de novembro. Todo mundo que realizar a sua doação até o dia 30 de novembro concorre ao quadro em aquarela da Medalha Milagrosa. É, gente, você que está aí do outro lado sabe o quanto a Medalha Milagrosa é importante e significativa para todos nós na Milícia da Imaculada, né? São Maximiliano Kolbe impôs a medalha como um distintivo de todos nós milites, como sinal da nossa pertença à Mãe Imaculada. E é por isso que todos nós queremos sim propagar essa devoção a todos os corações, não é mesmo? E olha, eu tenho certeza que você vai encontrar um lugar super especial para colocar esse quadro aí na sua casa. Mas para participar, é importante realizar a sua doação até o próximo dia 30, como eu já disse no início do vídeo. E como é que você pode doar? Pode doar com o boleto bancário que você recebeu aí na sua casa, pode fazer a sua contribuição através da campanha extra. Quem doa através do débito automático, seja em conta corrente ou no cartão de crédito, também está participando. E olha, até aqueles que gostam de doar pelo Pix, podem ficar despreocupados, que a sua doação também conta para participar da nossa promoção de fidelidade. O único detalhe para quem doa através do Pix é que é importante enviar o seu comprovante, tá bom? Somente com o comprovante nós vamos conseguir lançar a sua doação na nossa base de dados, porque o sorteio ele é eletrônico, não tem intervenção de nenhum de nós. Olha, gente, quando nós falamos da doação, e quando nós lançamos essa promoção de fidelidade, não era para incentivar você, Milite, a doar. Muito pelo contrário, nós sabemos que a sua doação é motivada pela evangelização, porque você acredita na nossa obra e acredita sim que podemos construir um mundo de paz, um mundo de amor, através da presença de Jesus e de Nossa Senhora em todos os corações. Mas nós queríamos demonstrar a nossa gratidão por você, Milite, por tudo aquilo que você faz pela nossa obra. Por isso que nós pensamos nessa linda promoção, para coroar o nosso agradecimento a você, Milite. Então, olha, eu quero, de forma muito especial, em nome de toda a nossa família consagrada, neste mês do aniversário da Milícia da Imaculada, dizer o meu muito obrigada, Milite. Obrigada por cada doação carregada de amor que você faz para a nossa obra. Olha, muitas vezes a gente pode até pensar que a nossa doação é pequena, que é pouco para o tamanho desta obra, por todo o bem que essa obra leva a milhares de corações todos os dias. Mas eu vou te dizer, a sua doação somada às suas orações e ao amor que você tem por Nossa Senhora faz com que essa doação que você realiza todos os meses tenha aí um valor de milhares de vezes mais do que o valor monetário que você está doando, está contribuindo aqui para a Milícia da Imaculada, viu? Então, ó, vamos doar. Quem mais doar, claro, tem mais chance de participar. Se você estiver doando pelo Pix, não esqueça, vou reforçar. Envie o seu comprovante para a nossa central de relacionamento para que essa sua doação seja computada no nosso sistema de informação, tá bom? Quem doa por boleto, por débito automático, não precisa se preocupar, porque aí essa doação entra automaticamente na nossa base de dados. Olha, eu vou ficando por aqui, mas eu espero que esse quadro vá para aquela casa que Nossa Senhora mais está querendo entrar, que ela está querendo aí permanecer no meio dessa família e, claro, levando, através dessa presença, muito amor a todos os corações. Um forte abraço e até a próxima, se Deus quiser!